run away. You want to go. I want you to know it's okay. Forever in my mind. I was all alone on my own. It's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this love and fuck this place. If you was a ghost, I would kiss you anyway. I can't feel my lungs feeling like I'm out of space. You're the one I love, but you're the one I hate. I can't really see you with anyone else. All these Visão, eu quero saber quem é o bode da situação, rapá. Fala, minha tropa. Hoje eu tô com a melhor acessibilidade para todos os celulares. Não só para celular, minha tropinha. Tem uns caras que são emulador. Também testaram a sense do jogo e falaram que parecia cheat. Então, tropa, você já sabe que essa sense aqui que eu vou trazer pra você é muito insana e braba, minha rapaziada. Vou estar trazendo também 3 DPI, uma para X1 e uma para 4v4. E também uma para mapa aberto para você que gosta de jogar aquela ranqueadazinha de cria, tropa, e subir aquele famoso 3k. Então já pega uma caneta e um lápis para anotar essa DPI, essa sensibilidade insano, que parece até FFH4X, minha tropa. Então já vamos para a DPI insana, rapaz. Rapaziada, e você que quer dar onde esperto e quer passar, não pula essa parte do vídeo, que essas partes que eu vou falar é a mais importante, que vai ajudar muito e muito mais na DPI. Então se você passar, você vai ficar com uma CCzinha mediana. E se você ficar e ouvir o que eu vou falar, aí sua CC vai ficar dos dedos, minha tropinha. Tropa, então já pra começar, se você tem Android, já vai removendo as animações aí, por causa que as animações de tela travam muito o celular. Pra você que tem Android e ele é um pouquinho fraco, vai ajudar muito. Rapaziada, e já pra adiantar, vocês vão nas configurações do celular de vocês e procura por velocidade do ponteiro. Tem alguns celulares que tem velocidade de rolagem. Velocidade de rolagem só que no celular, minha tropa, eu não vou pensar besteira, mano. Ah, tropa, em velocidade de ponteiro, vocês aumentam todo para a direita e voltam 3 casas para a esquerda. Se no seu não tem velocidade de rolagem, só tem de ponteiro, faz a mesma coisa. É, aumenta para a direita e volta 3 casas para a esquerda. Ah, e já embaixo vocês já ativam a opção de melhorar ponteiro, tropa, que vai ficar muito insano. E já aí nas configurações de vocês, vocês vão procurar por visor e depois em sensibilidade ao toque. E já ativa, tropa, já ativa, que essa daqui é insana, mano. Ah, tropa, e pra quem não está conseguindo achar essas configurações, vocês vão aí no celular e vão em configurações, que lá em cima, tropa, tem a barrinha de pesquisa. Aí vocês pesquisam que provavelmente vocês vão encontrar as configurações que eu estou passando aqui. E lembrando, minha tropinha, que as configurações que eu estou passando aqui, vocês vão ter que treinar e aprimorar. Eu recomendo para quando vocês colocarem as configurações, vocês irem na ilha de treinamento e dar aquela treinadazinha insana, tropa. Tropa, e agora essa dica que eu vou passar aqui, tropa, é muito, muito, muito insana, tropa. Para você que não tem um celular muito bom, para você que tem aquele celularzinho fraco, eu recomendo você ir em aplicativos e desativar a metade, tropa. Por causa que tem muitos que a gente não usa, mas tem no celular e vai só ocupando memória, tropa. Então, você já pega uns, ó, e desativa e desinstala os do que você não usa. Ah, tropa, e se vocês não sabem qual aplicativo vocês vão desativar e desinstalar, eu recomendo vocês pesquisarem aí no YouTube, que tem vários vídeos mostrando quais aplicativos são inúteis no Android. Aí você já pega a visãozinha aí, ó, e desativa todos, tropa, para o celular ficar leve igual iPhone. E outra coisa, na sua opção do desenvolvedor tem essa opção aqui, ó, simulador de corte. Mano, eu não sabia que isso fazia tanta diferença, tá ligado? Mas pelo que eu sei, eu ainda tô aprendendo sobre essa opção. O padrão é um pouco mais alta, o padrão. O design cachoeira deixa a minha sense mais pesada, porém só pra cima. Eu usava o design cachoeira pra jogar de UMP, MP40 e MP5. Mano, pra mim funcionava, não ficava passando muito assim da cabeça. Não é tão revelante assim, mas eu queria comentar com vocês, tá ligado? Agora, já no meu atraso ao manter pressionado, eu deixo no 0,43. Eu jogo com arma de um tiro e é muito bom de subir capa, olha aí, ó. Amarelo no plátano. E tropa, eu uso meu botão de atirar em 56%,
Só que quando o personagem tá muito longe, eu uso o botão esquerdo de atirar. E com isso, tropa, eu uso minha DPI em 960 para 4v4 e 840 para x1 e 710 para mapa aberto, para jogar aquela ranqueadazinha de cria, né, tropa? E tropa, é isso. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve aí no canal, tropa. Aí avacalhou, mano. O galo vai inventar de cantar agora, na hora que o cara tá fazendo o vídeo, mano. Como é que pode, mano? Olha só essa miséria, essa desgraça. Ué, ué. Ah, mas não vai ficar desse jeito, não. E tropa, é isso. Obrigado por assistir até aqui. Tamo junto. Aí se inscreve aí no canal, tropa, que eu quero bater 1k. Antes do dia 20, valeu. Fui. What are they doing? What are you guys? You guys must actually be.